Olá pessoal, eu estou aqui para responder de forma franca e verdadeira sobre uma informação veiculada nas redes sociais. Primeiro, fui surpreendido que vetei uma lei e responsável por não ajudar no projeto Laurinha. Mentira! Eu vetei essa lei porque ela foi mal feita por uma causa nobre. Eu vou dizer por quê. Além de tantas razões que vocês vão conhecer, a forma de se ajudar alguém através de uma autarquia, que é o SEMAS, ele se torna confusa, porque a hora que o SEMAS recebe a ajuda das pessoas, o dinheiro se torna público. Por que isso? Quando você quiser ajudar alguém, a sua doença, seja em qualquer sentido, através de um banco, você chega e deposita na conta. E essa conta é da família. Eles têm acesso direto. Quando você ajuda através de uma autarquia, que é uma das razões do veto, esse dinheiro entra para o SEMAS. A hora que esse dinheiro entra, ele se torna público. Aí tem que comprovar o que entrou para a família. Não neguei ajuda. Apenas de forma técnica tenho que dizer isso como prefeito. É apropriação ou através de um bem público em época de eleição. A gente tem que ter um pouco de cuidado. Mas vamos voltar ao que é importante. Eu jamais neguei ajuda ao projeto Laurinha. Jamais neguei. Inclusive, quando recebi o projeto que vetei e dei as razões, eu pedi aos vereadores que, juntos, Câmara de Vereadores, mais o Executivo, achássemos uma forma de ajudar o projeto Laurinha. Isso está no meu veto. Eu até quero dizer aqui que sou vô. Tenho uma neta de 8 meses e me botar a pecha de ser insensível e ajudar alguém que precisa, não. Tenha cuidado naquilo que se veicula. Se a comunidade me conhece e sabe do meu comportamento. Eu jamais nego ajuda a quem precisa. Se não posso dar tudo, mas dou uma parte. Pelo menos sou solidário na dor e na solução dessa causa. E eu não sei por que também, nessas épocas, se avoluma esse tipo de calúnia e difamação. Já estou acostumado com isso. Tenham cuidado, todos aqueles que curtiram, que viram essa mensagem, eu gostaria que analisassem. Moacir é um homem que gosta de ajudar quem precisa. Vocês sabem disso. Prática fizemos isso. Tantos gestos que eu dei provas disso. Então não me venha dizer que não ajudei no projeto Laurinha. Quero dizer à família da Laurinha, estou à disposição, eu, Moacir Montebello, como prefeito do município de Canelinha, estou à disposição para ajudá-los. Mas serei solidário com a causa da sua família. Agora, receber notícias de que me neguei a ajudar uma família que tanto precisa, isso é mentira. Aqueles que me conhecem sabem disso. Agora fui bombardeado por fake news, por informações errôneas, mentirosas, que não sei de onde vem, para denegrir a minha imagem, o meu nome. Apenas isso, porque não tem outro objetivo. Ele sabe que eu sou um homem à disposição de ajudar aqueles que mais precisam. Então, que tenhamos calma, transparência, serenidade nessas horas, porque esse foi a primeira estocada que me deram. Em tempos de eleições, isso é muito normal, principalmente para cima de mim. Então é preciso vir aqui e explicar. Tá bom? Eu só queria deixar esse recado, que as pessoas que terem dúvida me liguem e saibam da verdadeira intenção, que é mentirosa o que estão na rua, apenas para me atingir. Muito obrigado, um abraço a todos.